Aqui a gente não trabalha com muito segredo. Aqui a gente trabalha aqui, ó, na lata. Por quê? Porque agora é shooter. Era só isso mesmo. Mentira. Shooter, volte a dormir, Jeff the Killer, mano. Porra, que saudade de ouvir uns sonzinhos de creepypasta, principalmente do Jeff the Killer. Shooter soltou a boa. Vídeo pelo Nict, pelo O Gomes editor. Ah, tá. A edição visual. Nict, Gomes e Tursous. Ou não sei, desculpa. Tursous. Deve ser Arthur Souza. Legenda do Arthur, PNG. Não, legenda do PG. Ilustração do Aka, do Akazinho. Thumb do Zerato. Capa de plataformas do Rap. Crédito de música. Instrumental do Kelvin. Letra do Shooter. Performance vocal do Shooter e do Shine. Fodeu. Gênero de mixagem San James e o ABK. Masterizado pelo San James e o ABK. Mano, se você quiser deixar seu like pra ajudar, se inscrever porque você sabe que ajuda, faz a sua parte, por favor, tá? Porque você é uma pessoa muito de boa e de bom coração. Shooter, Jeff the Killer, go to sleep. Salve, rapaziada. Não. Aqui é seu Mano Shooter. E eu Ah, o meu Mano Shooter aí, ó. tenho uma pergunta pra te fazer. Não faz. Você já se sentiu vulnerável ao navegar? Calma. Putadezão. A Laila até botou aqui, AD. Vambora. Não é por mal, mas eu quero muito ouvir essa música. Não é por mal, chuchu. Entendeu? Shooter, chuchu. É, eu sou fofo, cara, eu sou fofo. Esse instrumental tá me lembrando do Simulacro Perfeito. Ai, meu olho. Olhos que procuram por medo. Shooter esse que a última música dele não sai da minha cabeça, tá? Círculo de Dor do Sasuke. Eu tenho até react aqui no canal. Cola lá, mano. A música tá absurda. Como eu lido com essa sensação? Seu corpo congela inteiro. Quando vem sofrente aparição, pupilas profundas e um sorriso tão gentil. Bizarro. Pele pálida e uma cicatriz que se abriu. Enquanto a faca cortava e abriu um novo sorriso em meu rosto. Ação gostosa, acho que eu vou querer sentir de novo. Como eu fiquei, não precisa se assustar. Me sinto tão perfeito, já pode se deitar. Não, mano, para com isso, porra. A história do Jeff the Killer é bizarra. O cara ficou sem pálpebra, tá ligado? Então vou te dormir, episódio começar. O Jeff the Killer me lembra levemente, muito pouco, o L. Ou agora, no caso, né, o Beyond Birthday, tá ligado? O L, o B. Foda. Ah lá, ó, essa edição até aparecendo a parte do B no som do Plano Perfeito do Oni. Ah lá, velho. Nossa. Parte foda. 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 Machucar o meu irmão e amém. Não me importo de brincar, eu vou até o fim. Busque a sua vingança, mas é melhor me matar antes dele despertar. O fogo queimava e minha pele ardia. Continuava socando e socando e socando. Aquilo me alegrava doer. Eu sentia tanto pra Socando não, calma aí. seria ver os espelhos se deformando naquele dia. O se acordou e não adormecer. Achou que alcancei a minha forma perfeita. Faz um sorriso pra mostrar o tamanho da minha alegria. Depois que eu matei o primeiro, Foda. matei o segundo, matei o terceiro. Percebi que o Jeff já não mais existe. Restou matador e ele segue sedento. De frente ao espelho com a faca na mão. Vem comigo. Depois que eu matei o primeiro, matei o segundo, matei o terceiro. Percebi que o Jeff já não mais existe. Restou matador e ele segue sedento. De frente ao espelho com a faca na mão. Eu termino o serviço que eu já comecei. O sorriso que eu fiz na minha boca. Depois desse dia eu nunca mais chorei. Então vou te dormir. Porra, foda. Meu alto hype tava certo, porra. Na ponta da faca, Feche os seus olhos. não diga mais nada. Ai, meu olho. Desde sempre eu fui Jeff, sangue escorre Até a ponta da faca, Feche os seus olhos. não diga mais nada. Faca cortava e abriu um novo sorriso em meu rosto. Ação Tramontina. gostosa, acho que eu vou querer sentir de novo. Como eu fiquei, não precisa se assustar. Me
deitar. Oh, esse finalzinho foi do caralho, tá? Não, volta aqui, dá um replay. Pode se deitar. Foda-se, tá? Muitos foda-se pra... Eu tava certo. Quando eu ouvi de manhã, porque eu acho que ele só soltou 2 horas, 2 da tarde. Só que eu falei, mano, aqui tá chovendo pra caralho, tá um frio. Aí eu falei, pô, mano. Porra, era pra me surfar no hype, mas tá tão gostosinho debaixo da coberta. Aí eu falei, pô, depois eu gravo. Mas o meu hype estava certo. Que música. Mano, se um dia o Shooter me notar, Shooter, grava uma coisa. Você é um gostoso, tá? Você é um gostoso, você faz sons muito bons. Me nota, por favor.